Ó, o velho de guerra aí, ó, viajando tá aí, ó. Deixa eu mostrar aqui o carrinho. O carrinho da gente tá aí sossegado, tá na paz, né, Grego? Rodou bastante, tá descansando aí. Rodou 2.520 km, Rio de Janeiro a Paraíba. É isso aí. Trabalhamos com marcas exclusivas. Encontrou nessa vida o caminho do seu amor. Deixa o seu beijo me mostrar o que você não diz. Vem cá. Por essa madrugada fora, seu beijo no amanhecer. Nós somos só nós dois agora, e tanta coisa pra dizer. E tudo isso faz sentido. Você me faz compreender que tudo é muito mais bonito o tempo todo com você. Você e eu, e nada mais. E os nossos beijos têm sempre o sabor de te quero mais. Então não deixe pra depois. Tudo é bonito entre amor, pede assim, preciosa tu vale. Viva com moderação. Bonés Catolé. Hoje eu vou sair pra relaxar e meu fígado que luta. Solta o som do paredão pra que todo mundo escute. Se hoje for segunda, o calendário se enganou. Meu corpo já sextou. Vamos dar uma visitinha aqui nos terrenos. Hoje é dia 12 de junho de 2022, portanto, culturalmente conhecido como Dia do São João, Senhor São João, para a Igreja Católica Apostólica Romana. Meu sogro está aí preparando a fogueira, como ele é católico, né? Seguindo a tradição aí. Mandacaru, cadeiro. Famoso mandacaru, famoso cadeiro aí, ó. Mameleiro. Ó, o velho de guerra aí, ó, viajando tá aí, ó. Deixa eu mostrar aqui o carrinho. O carrinho da gente tá aí sossegado, tá na paz, né, Grego? Rodou bastante, tá descansando aí. Rodou 2.520 km, Rio de Janeiro a Paraíba.
É isso aí. Isso aí, estamos aqui no interior. Aqui é a entrada que a gente pega água. Na época que não tem, só tem água aqui no barreiro, né? A gente pega aqui. Atualmente a cisterna tá tudo cheia, então a gente nem usa essa água aqui praticamente. Fica aí até ela evaporar e ir secando naturalmente. Aqui tem planta aquática também, ó, que são alface d'água esse aqui, ó. Cheio de mudo de alface d'água. Isso aí, ok? Forte abraço aí. Olha aí, ó. Isso aí, finalmente estamos aqui no sertão da Paraíba.